Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Terceira derrota seguida, né, gente? A situação realmente desandou. Se o Atlético vinha bem, fazendo muitos gols, sofrendo poucos, campeão paranaense, começando bem o Campeonato Brasileiro, de 3 jogos para cá, tudo isso acabou. Não tem nada pra gente salvar das 3 últimas atuações, não tem ninguém pra gente elogiar, muita gente pra gente criticar, muitas situações pra gente falar. Cara, o que que tá acontecendo? Nosso diretor de futebol em agosto fala que tá rolando uma mudança de estilo. Que a gente aposta nos jovens, sendo que os jovens não jogam. Então a gente precisa se apegar às pequenas coisas e tentar acreditar que existe uma possível mudança dentro desse cenário. Muita gente falando mudança na escalação, mas eu acho que pode botar quem for, pode botar o time ideal que toda a torcida acha, fazer uma pesquisa. Qual é o time ideal da torcida e mesmo assim as coisas não vão mudar porque é uma mudança de planejamento, porque é uma mudança interna, uma mudança no brilho dos jogadores que vai fazer a situação do Atlético melhorar e as coisas começarem a andar no Campeonato Brasileiro. Porque se a gente fez um vídeo falando que tem time que perde o campeonato nas 8 primeiras rodadas, o Atlético está caminhando a passos largos para sonhar cada vez menos nessa competição que a gente apostava tanto, pelo menos eu acreditava que com um elenco mais reforçado assim, o Atlético tinha uma cara de time para disputa do Campeonato Brasileiro, só que competitividade do time foi por água abaixo. Agora falando sobre qual é esse fator novo, o que que pode fazer o Atlético entrar de maneira diferente contra São Paulo? Vocês vão quase me bater, mas é a presença do Dorival Júnior no banco de reservas. Isso é fato, assim. O Atlético teve um fator em comum nessas derrotas, quer dizer, dois fatores em comum. Jogou muito mal em todas e não teve o Dorival em todas. Então o Dorival saiu ali do banco de reservas, o time ainda estava bem, líder do campeonato. É, obviamente ele tem responsabilidade nas escalações, não vamos ignorar o fato de ser a comissão técnica dele que treinou o time tanto nas partidas contra Santos, Palmeiras, quanto na partida contra o Fluminense, personagens diferentes. Mas a mesma comissão, certamente liderada pelo Dorival. E o time não vem jogando bem, o time não vem criando, o time vem frágil na defesa, o time vem com escolhas muito complicadas. Mas o que que muda com o Dorival ali? Acho que, até pela questão salarial, existem vários fatores que a gente precisa botar uma ordem nessa gestão de elenco. Tem jogadores mais valorizados, jogadores com mais chances, jogadores com mais moral que outros, sendo que esses jogadores se entregam menos. A gente fala de Marquinhos Gabriel. O que é o Richard, gente? Vocês duvidavam? Teve gente falando, é só você que fala mal do Richard. Vocês perceberam por quê? O Richard é péssimo. Carlos Eduardo. O que é o Carlos Eduardo? Então acho que o Atlético não tem segredo para voltar a ganhar. É fazer alguma coisa interna, é sacudir esse vestiário, chegar chacoalhando mesmo. O Dorival é um técnico bom para isso, um técnico experiente. Muita gente pega no pé por ser ultrapassado, mas se eu for levar em consideração a experiência, já passou por muito vestiário, já lidou com muita gente complicada recentemente no Flamengo, até discutiu com o Diego Alves. Eu vou me apegar que ele vai conseguir dar o jeito. Ele vai conseguir saber lidar com esse vestiário que tá indo de água abaixo, cara. É porque, beleza, existem erros técnicos, erros de escolha ali. É, quem deve ser titular, quem não deve ser titular, uma estratégia que não tá boa. Mas que time sem motivação é esse? Cadê a luta? Cadê o inconformismo com a derrota? Sabe? Não dá para falar que os jogadores não estão lutando porque isso é muito pessoal, mas essa luta está sendo muito improdutiva. O Atlético não é esse time que está entrando em campo. Pelo menos não vinha sendo, sabe? O Atlético é um time, cara, bom. Um time que pode fazer alguma coisa nesse campeonato brasileiro, nesse restante de temporada, porque esse nível de atuação dos últimos 3 jogos é nível para brigar para não cair. Muita gente fala que é exagero quem comenta isso aqui, mas é realmente brigar para não cair. Então, acho que a gente tem que se apegar nas pequenas coisas, porque mudar um jogador ou outro acho que não vai fazer diferença nenhuma. É dar moral para quem merece moral. O Atlético tem líderes que fizeram parte do momento mais vitorioso da história do clube, que recebem menos que Richard, que Marquinhos Gabriel, que Carlos Eduardo. Vocês têm noção do que isso pode gerar? Se você faz o que você faz no seu trabalho, porra, joga bem, agarra bem, vive o melhor momento da história do clube sendo completamente decisivo, aí chega um volante reserva que não resolve. Marco Rubens chegou recebendo
bastante dinheiro, um dos maiores salários da história do clube, mas resolvi. A parada é você ver, cara, esse cara tá tirando mais dinheiro do que eu. É um volante assim que não ajuda absolutamente nada, um meio campo completamente sem sangue. Então a gestão de elenco começou defasada na diretoria. No seu diretor de futebol que paga essa fortuna para determinados jogadores, sabe? Aí você faz o investimento e acaba obrigando o jogador a botar. Esquece isso, cara. Se o Atlético quer voltar a disputar de maneira divertida o Campeonato Brasileiro, podendo sonhar, agradando o seu torcedor, tem que esquecer qualquer tipo de hierarquia financeira. Dorival Júnior, você está voltando agora, você estava fazendo o time jogar razoavelmente bem, você é experiente, você precisa recuperar esse elenco, você precisa recuperar esse vestiário, porque as coisas não estão legais. Dá para ver claramente como o elenco é dividido dos jogadores que chegaram com os jogadores mais jovens. Isso não é nenhuma teoria absurda, não estou falando que tem uma grande briga. Mas quando a gente vê os conteúdos que o clube posta, a gente percebe que de um lado tem os mais jovens, do lado tem os jogadores mais experientes. Então você, como um bom gestor, que eu sei, já conversei com pessoas no mundo do futebol que sempre elogiaram o seu trabalho, você que é um cara tão legal, precisa voltar e sacudir, cara. Dá uma sacudida legal, porque se você voltar e continuar do jeito que tá, beleza, a gente tem um problema sério. Mas se você voltar e consertar, a gente tem um problema mais sério ainda, porque ou o elenco não se dá com sua comissão técnica, ou sua comissão técnica é completamente ineficiente, ou sei lá, ou tá rolando um problema ali pra gente entender. Mas o Atlético ainda tem um fator novo para se apegar para a próxima partida, que é a presença do Dorival Júnior aí. Óbvio que eu gostaria de ver Pedrinho, óbvio que eu gostaria de ver Christian, óbvio que eu gostaria de ver Jajá, Reinaldo, sabe, o Pissoli, se puder voltar, bota o Pissoli. Porque ontem, cara, foi muito significativa a entrada do Walter, não pela questão de quanto ele pode entregar dentro de campo, mas pelo simbolismo. O Walter entrou em campo muito antes de vários jogos que o Pedrinho não entra. Então existe uma expectativa no Walter e não existe uma expectativa no Pedrinho, sendo que nosso diretor de futebol fala que a gente aposta na juventude, em um time jovem. Um time jovem que joga o Carlos Eduardo, que joga o Jajá, que joga o Richard e não joga o Christian, que joga o Marquinhos e não joga o Pedrinho, que empresta o Denner, que não bota o Reinaldo, nem relaciona. Sabe? O Luan Patrick é uma das últimas opções e a gente tem uma zaga completamente desentrosada. Até mesmo o Zé Ivaldo, sabe? O Zé Ivaldo é um zagueiro que muita gente critica, um zagueiro que muita gente reclama, mas é um zagueiro que vinha entregando bom futebol, tá confiante. Então, Dorival, existem muitas críticas para serem feitas, muitas críticas de planejamento, muitas críticas de incoerência em discurso e, cara, a gente precisa se apegar a alguma coisa, né? E você vai estar de volta. Não acho que a maneira do time vai mudar, mas eu me apego que a confiança volte a partir de uma chacoalhada. Me apego que você consiga gerir melhor esse vestiário no dia de jogo, porque acredito que em treinamento as coisas vão mudar muito pouco, assim. E acredito que o seu poder de mudança, de alterar um cenário que está completamente negativo, vai pautar a mudança sobre o seu nome. Se você não conseguir mudar, vou mudar com você. É basicamente isso. Então, não estou aqui para cravar que técnico tem que ser demitido, mas eu estou aqui para chegar ao ponto de falar, cara, independente de quem jogar, se alguma coisa interna não acontecer, vai melhorar. Pode botar Pedrinho, pode botar Aguilar, pode botar quem for. Sabe? O time conseguiu piorar. A entrada do Richard no meio campo engessou mais ainda o meio campo. É o meio campo menos produtivo. Que nos últimos dois jogos, pelo menos contra o Santos, a gente fez um gol ali, teve uma chancezinha, a bola do Nicão na trave. Sabe, mas a entrada do Richard conseguiu piorar o meio campo. Então, cara, se eu fosse o Dorival, é a garotada e os pilares do elenco, que a gente sabe bem qual são. São cinco. Santos, Thiago, Wellington, Citadini e Nicão. O resto, cara, esses caras tinham que ganhar mais que todo mundo, esses caras tinham que ter mais moral que todo mundo. Você tem o Lúcio, tem o Jonathan ali como dois pilares desse grupo, mas, cara, esses cinco aqui são incomparáveis. Esses cinco aqui merecem a melhor bonificação, merecem o melhor salário, merecem toda a moral do mundo. O resto que lute.
E quem vem lutando e entregando mais são esses caras aqui, a piazada. Mas é isso, cara. É gestão de grupo, é gestão de elenco que já começou defasado com o diretor de futebol, que deu um salário muito maior para quem não merece. Então agora é a Dorival Júnior que precisa fazer alguma coisa. Porque, tecnicamente, cara, se esse time ganhar confiança, esse time vai ganhar jogos. Esse time vai fazer o Campeonato Brasileiro. Mas a parada é completamente de confiança. É completamente gestão de grupo. Os caras não estão ali. Parece que não estão ali. A gente sabe o que esse grupo pode entregar. A gente sabe o que esses jogadores entregam. Aí, beleza. Se você não conseguir entregar isso, Dorival, beleza. É um ponto que a gente tem que pensar. Se meu treinador não tira o melhor do meu grupo, eu preciso trocar de treinador. Esse é um ponto. Mas, cara, do jeito que tá, não dá pra ficar. Do jeito que tá, não dá pra ficar. O grupo entregando muito pouco e ficando por isso. Precisa haver cobrança, precisa haver mudança, precisa haver um entendimento. Porque o time joga de uma maneira com o profissional, joga de outra com vários outros profissionais na mesma comissão, sabe? O que que tem de errado? Porque você vai falar estratégia, mas se a estratégia vinha dando certo, vai falar, ah, o elenco tá rachado, beleza, a gente precisa entender onde é essa rachadura. O que que tá rolando? O que que tá acontecendo? Porque eu adoraria vir aqui falar de futebol, achar o Pedrinho como gerador de jogo, foi a primeira vez que eu vi ele flutuando ali no meio campo, mas não conseguia jogar porque tinha um 5 em cima dele. Falar que o Christian tem que jogar, que a volta do Bissoli é muito boa. Mas não, cara, não adianta a gente vir aqui falar de tática, técnica, sendo que no final das contas pode jogar qualquer um que vai mudar. Não vai mudar. Eu sei que não vai mudar. Porque o problema não tá, enfim, na estratégia de jogo. Pode até estar também. Está na confiança dos jogadores. Está na credibilidade que o elenco tem em relação ao clube. Está nas escolhas, está na justiça. Sabe? Tem muito jogador se sentindo injustiçado. A gente não pode deixar jogadores se sentirem injustiçados. Por causa de salário, por causa de oportunidade. Por isso, Marcelo Bielsa fala uma parada que é genial, assim. É genial. Quando você recompensa alguém que não é bom, você abre a brecha para os outros ficarem irritados. Porque esse cara que não é bom está sendo recompensado, e eu? Como é que vai ser? Então, não tem jeito, alguma coisa precisa mudar. A expectativa para o jogo contra São Paulo é baixíssima. A realidade é essa. Não imagino uma mudança de cenário. Mas a gente tem um fator a se apelar. É que é a sua volta, Dorival. Agora você tem que se fazer presente. Se fazer bastante presente. Beleza? Eu não torço contra o seu trabalho, eu não acho que o seu trabalho tem que acabar. Mas alguma coisa precisa mudar e mudar urgente. Que não dá a gente esperar um jogo do Atlético e ver as partidas que a gente está vendo, sabe? E eu sei, esse elenco pode entregar mais. Se ele for bem escalado, então, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Imagina a gente ver esse time com Santos, Kelvin, aí na zaga, Thiago Heleno e Aguilar, enfim, Thiago Heleno, Zé Ivaldo, que é o zagueiro que vem jogando melhor, e Abner Vinícius. Wellington, Christian, Citadini, Pedrinho, Nicão e Bissoli. Nicão, Jajá e Bissoli. Enfim. Independente do ataque, mas um time divertido, um time para frente, um time que sabe o que fazer com a bola. Porque a impressão que dá quando o Marquinhos pega na bola, quando o Carlos Eduardo pega na bola, é que eles não sabem o que fazer. Eu tô na bronca, eu tô irritado, minha cota de paciência acabou com esses dois jogos recentes, assim. Quero ver algo mudando, porque não dá também pra gente ficar fazendo aqui o chapa branca o tempo todo, né? Eu não vou ser o cara que vai pedir a cabeça do Dorival, mas eu vou cobrar. Aqui é um canal grande em relação ao consumo dos atleticanos, não é o maior, mas é um canal considerável e vai haver cobrança. Então, precisa mudar e é a chance de você acertar, é a chance de você ser justo, é a chance de você escalar o que a torcida está vendo, que os jogadores estão vendo. É um indício muito claro quando um jogador posta uma indireta como o Pedrinho postou, de Free Pedrinho, Free Jajá. Pô, tá rolando panela? Você tá permitindo panela no seu vestiário? Não acredito nisso, não. É muito desesperançoso
entender que mesmo com o Thiago Nunes tão complicado que é, o vestiário consegue estar pior. É inacreditável. Então, quando São Paulo, eu quero ver um time usando jovens. São Paulo usa os jovens? São Paulo usa Paulinho Boia, usa Igor Gomes, usa Gabriel Sara. Por que a gente não pode usar? E um vestiário completamente diferente, uma postura completamente diferente, um comportamento completamente diferente, para a gente voltar a sonhar com alguma coisa. Se permitir a sonhar, porque do jeito que tá, tá complicado, viu?